Nós estamos na usina hidrelétrica de Xingó, que está localizada no Rio São Francisco, na divisa dos municípios de Piranhas, em Alagoas, e Canindé de São Francisco, em Sergipe. A barragem foi construída para navegação, abastecimento de água e geração de energia hidrelétrica, pois suporta uma usina hidroelétrica com capacidade instalada de 3.162 megawatts. A usina de Xingó foi construída entre 1987 e 1994. Uma gigante da engenharia moderna no caminho do Rio São Francisco, que segue pacífico, imperturbável, um mar de água no horizonte do nosso tripé, infinito, uma beleza de se aplaudir de pé. Inaugurada em 1987, a usina hidrelétrica de Xingó, situada na divisa entre os estados de Alagoas e Sergipe, é uma das 9 usinas hidrelétricas do sistema CHESF instaladas em todo o curso do Rio São Francisco e uma das 5 hidrelétricas implantadas nesta divisa de estados composta por Alagoas, Bahia, Pernambuco e Sergipe. A usina, assim como a represa que foi construída no rio para formar o reservatório de água, são de dimensões impressionantes. E os fatos e números relacionados, tanto da obra quanto da operação, são gigantescos. Além da inconfundível beleza, o complexo hidrelétrico de Xingó abastece com energia elétrica uma grande parte do Nordeste do Brasil. O complexo energético é um importante gerador para o desenvolvimento de projetos de irrigação e abastecimento de água da região, especialmente para o extenso território do município de Canindé de São Francisco, do lado de Sergipe. Para visitar Xingó, basta procurar um guia autorizado em Piranhas, Alagoas, ou em Canindé de São Francisco, Sergipe. Quem nos abriu as portas deste lugar fascinante foi o poeta, ator e produtor Fábio Moura, um festejado guia desta região, nos levando aos principais pontos de interesse, tanto dentro quanto fora da usina, e também nos passando informações detalhadas sobre a construção e a operação da hidrelétrica. A usina fica distante apenas 6 quilômetros do centro de Piranhas. Para fazer o passeio completo, basta reservar uma manhã ou uma tarde. Além de aprender sobre um projeto de engenharia extraordinário, a visita garante paisagens e cenas de tirar o fôlego. A imponência da obra, a magnitude do concreto aliada ao desenho da paisagem, a tecnologia e as curiosidades ao longo da sua construção, faz desta hidrelétrica um produto turístico a ser visitado para quem quer unir lazer ao conhecimento. Aqui é uma região denominada de Complexo Turístico de Xingó, que abrange trilhas, passeios entre cânions navegáveis, sítios arqueológicos, histórias do cangaceirismo, contato com o bioma da Caatinga e com a poesia. Seguinte, visualizando essa paisagem aqui entre Alagoas e Sergipe, eu falo que há muito tempo passado eu fui ao Pará, Rio Mar, soberano solto sem dono, livre e corria para todos os lados. Fui o Rio dos Currais, a lavoura e criação de gado. De Pirapora, pilão arcado, e algum lugar ilumina o sertão. Sou o rio da integração. Como um santo me dou para a nação. Mas hoje estou castigado, assoreado, navegando num leito de pedras, com minha costela de granito. Mas com meu povo, meu grito, meu mito, hoje eu sou romance. Sou personagem principal da história. Hoje eu sou o santo, sou velho Chico, que diante de meu horizonte despetalado, refugente na beleza de um rio corrente, me apego às brechas fendas dos cânions, riscando de paz o meu coração. Onde o sertão belo, quente como o sol amarelo, canso-me apenas de não poder estar aqui, pois a voltar sinto a paz a me revoar. Meu sertão, meu sol, meu ar, sem rabisco aí, as linhas do rio a parar. Bom, aqui era o leito natural do Rio São Francisco, ele passava com 10 metros de profundidade. Construímos esse paredão em seu leito natural para conseguir represar, transformar o rio em uma barragem, que é o que está aqui para trás da gente, 65 quilômetros. Lá na frente é os cortes,
Eu acho que alguns de vocês conseguiram fotografar lá a vista do mirante para cá, as quatro cavernas que tem aqui na base. São os túneis de desvio, onde a gente provocou a entrada do rio por ele durante a construção desse paredão. E aí quando abre as comportas, aqui do lado, aqui preenche um pouco de água. Porém, esse lago maior, depois da lâmina do vertedouro, ele não enche tanto, porque a pressão da água é muito grande e vai só expulsando essa água. E aí lá na frente, na prainha de Canindé de São Francisco, vez ou outra acontece inundação quando as comportas são abertas. Dependendo da vazão. Dependendo da vazão, assim como acontece aí no todo baixo de São Francisco. Com uma capacidade de geração de energia 3 vezes maior do que a de Sobradinho, a usina hidrelétrica de Xingol mudou definitivamente a paisagem da região e foi a responsável, entre outras intervenções, pela criação dos famosos cânions do Rio São Francisco, hoje uma das principais atrações turísticas desta região. Além de ser uma das maiores usinas hidrelétricas do Brasil, o complexo de Xingó é uma atração turística inevitável para quem percorre a região, com uma área de cânions que alicia milhares de turistas para este local. Pois a construção da barragem, que pertence à usina hidrelétrica, deu origem a um lindo cânion, com uma enorme extensão navegável. O vale formado pelo cânion possui 65 quilômetros de extensão e até 170 metros de profundidade. Mas não são apenas as dimensões que tornam este lugar interessante. As rochas de granito avermelhado e cinza, unidas às verdes águas do Rio São Francisco, tornam o infinito lago do complexo hidrelétrico de Xingó uma ótima opção para passeios náuticos. De um lado, Piranhas, Alagoas, do outro lado, Canindé de São Francisco, em Sergipe. Estou com Fábio Moura, ele é guia aqui da usina hidrelétrica, é ator e também operador de luz e produções cinematográficas. Como é que surge a usina de Xingó, Fábio? Fale um pouco. A primeira ideia de construir Xingó veio ainda na década de 50, quando a Chesa estava implantando a primeira usina dela, que era em Paulo Afonso, né, a PA1. Em 70 o projeto de Xingó foi aprovado, em 82 é escolhido o local e em 87 começa a construção da usina. A ideia de Xingó foi suprir um déficit energético que o Nordeste sofria na época. Então, no horário de pico, o Nordeste tinha queda de geração de energia, de transmissão de energia. E com isso, faltava, né, tinha aqueles blackouts pelo Nordeste. E Xingó veio para acabar com isso. E aí iniciou a construção no dia 20 de março de 87, é inaugurada no dia 25 de setembro de 97. No caso, 10 anos, 6 meses de construção, 10 mil pessoas envolvidas nessa construção. E aproveita o Velho Chico, o Rio São Francisco, o Rio Opará, que como ribeirinho, esse, eu digo que esse é o verdadeiro nome desse rio, Opará, que significa grande rio, rio mar ou tão grande quanto mar. E tem um poema que eu falo sobre a história desse rio, que fica melhor o outro ângulo, daqui a pouco eu mostro para vocês. A pujança dessa obra da usina de Xingó nos impressiona pelo tamanho da engenharia contemporânea. Qual é o ranking hoje dessa usina? Em que posição ela se encontra hoje no Brasil? Em termos de potencial energético instalado, Xingó é a terceira do Brasil. Perde para Tucuruí, no Pará, e Ilha Solteira, que é São Paulo, Mato Grosso do Sul. A gente não considera Itaipu por ser uma usina binacional. Genuinamente brasileira, Xingó fica em terceiro lugar. E quando eu falo de potencial instalado, eu não estou falando de geração. Estou falando de capacidade de geração. Porque a geração depende da força do rio. Como o rio está oscilando muito, é tanto que hoje ele está menos da metade da vazão dele, então é lógico que o Xingó não vai gerar 100% se o rio está com metade, mais ou menos metade. Então o Xingó é a terceira em potencial instalado. Agora, em geração, a gente tem que ver o gráfico de geração pelo Brasil para saber como está agora a geração de Xingó. Uma estrutura dessa toda para gerar energia para o sertão, para o Nordeste brasileiro, se depende apenas de um recurso simples: a água. Das 9 usinas que o Rio São Francisco tem hoje, a Xingó é a que mais produz energia? No Rio São Francisco, individualmente, Xingó é a primeira. Por que eu falo individualmente?
Porque nós temos o maior complexo energético do mundo, que é em Paulo Afonso, são 5 hidrelétricas lá. Se contar o complexo, Xingó perde. Mas, individualmente, Xingó ganha. Mesmo contando o complexo de Paulo Afonso para competir com Xingó, Xingó vai perder, mas não vai ser uma goleada, né? Vai ser uma coisa balanceada. Porque, tipo, sobra, Paulo Afonso representa aí em torno de 32% a 35% do Nordeste. Xingó fica com 27% a 30% do Nordeste. Então, o diferencial não tão grande. E aí, individualmente, Xingó, da Chess, é a que mais gera energia. A Chess hoje tem 14 hidrelétricas, 2 termoelétricas e o maior parque solar flutuante da América Latina, que fica dentro do Lago de Sobradinho. Ou seja, tudo isso aqui nos impressiona, uma beleza da engenharia e da natureza. Sim, sim. É aquele casamento perfeito da geografia, da física e, lógico, da natureza. Obrigado, Fábio.